Brazil. Brazil is a cool country. Very, very cool country. And of course, I'm at Rio de Janeiro. Or not? I think not. Where am I? In a room. In a teenage room, I think so. And a gamer. Yeah, I think he's a gamer. So, I know that you're watching me. Watching me like you're watching dogs. This is cool. But, it's too hot in Brazil. So, why I'm talking English? Tardis, please, can you translate to Portuguese? Please? Yeah, that's it. So, in 3, 2, 1. Boa, garota! Garota sexy, eu adoro você, Tardis. Bom, olá! Eu sou o doutor e muito prazer. Eu tô vindo aqui porque a Tardis me trouxe. Na verdade, era pra eu estar no Rio de Janeiro. Eu não sei se o Rio de Janeiro é mais quente que esse quarto, mas... Enfim, já que eu tô aqui, eu estou aqui. Vocês devem conhecer uma tal de Ubisoft, não? Exatamente. Às vezes, você pode parecer que conhece, mas não conhece muito bem. O que vem na cabeça de vocês ao mostrar isso aqui? Hã? Tenho certeza que muitos de vocês já devem conhecer esse símbolo. Então, eu estava agora de pouco numa guerra contra os Templários ao lado do meu amigo... Acho que vocês conhecem. Não, peraí, como que era? Ezio Auditore da Firenze. Isso, Ezio Auditore da Firenze. O cara é muito legal, muito bacana. Ele me ensinou até com os truques assim e tal, de desviar de espadas. Mas é claro, eu sempre sei das coisas. Enfim, ele me deu isso de presente como vitória numa guerra contra os Templários. Gostei. Mas o mais importante não é isso. O mais importante é saber onde isso nos leva. Bom, eu sou um viajante do tempo. Eu viajo entre tempo e espaço para qualquer lugar que eu quiser, é claro. E eu uso uma gravata borboleta porque gravatas borboletas são legais. Eu recomendo a todos vocês usarem porque elas são legais. Simples assim. Enfim, vamos direto ao assunto. Vocês correm muito, muito perigo. Vocês, humanos, estão compartilhando suas vidas com... Peraí. Vocês não estão... Vocês não estão usando o simulador da Ubisoft, né? Vocês estão jogando aquele jogo chamado Assassin's Creed? Se a resposta for sim, fiquem preocupados. Eu não acredito. Não é possível. Os humanos... Por que os humanos são tão tolos? Enfim, a Ubisoft vem criando isso desde eras atrás. Ela não é uma empresa humana. Eu sei, muitos de vocês estão decepcionados nesse momento, mas é a verdade. Bom, a partir do momento que vocês começam a jogar o simulador dela, conhecida como Assassin's Creed, apenas um jogo, que não é um jogo, por sinal, é apenas um... uma máquina que toma um pouco da sua vida, transforma no que era no passado, você consegue viver o que o seu antecedente estava vivendo também, porém, com isso você acaba perdendo o seu tempo real. Logo, você não mais existirá e ficará preso ao passado. Não é tão complexo quanto parece, é mais simples do que você pensa. Mas o importante é que, com esta relíquia, que é do passado, e minha Sonic Screwdriver, eu vou conseguir resgatar todos vocês. Olha só. Bom, com isso então, Sonic Screwdriver! Tá. Não era isso que eu esperava. Nenhum... Acho que eu perdi minha Sonic Screwdriver. Se alguém achar, por favor, mande para a Tardis. A Tardis vai saber onde te encontrar. Então é o seguinte. A única esperança de resgatar a raça humana acabou. Infelizmente, não vou poder salvar vocês. Vocês vão ter que correr para outro planeta. Na verdade, eu poderia contar sobre o futuro, né? Já que eu já fui para o futuro para tentar parar com tudo isso e não consegui. Então, por isso, eu estou indo no passado. E eu tenho um plano. Eu sei. Eu sempre tenho um plano. A Ubisoft está recrutando ou vai recrutar? Eu não sei. Que dia que é hoje? Nós estamos no dia 2 do 4 de 2014. Olha só, 2014. Vocês vão ter outro Assassin's Creed esse ano com o nome Liberty. Não. Liberty. Com o nome... Já joguei tantos que eu não sei mais ao certo qual que é. Enfim, vocês vão jogar de um cara legal que vai estar vivendo na Europa. Europa é muito bacana, recomendo todos vocês visitarem a Inglaterra. A Inglaterra é um país muito legal, muito bonito. Enfim, onde eu parei?
Eu parei na... Meu plano. Bom, meu plano é o seguinte, a Ubisoft vai estar recrutando um embaixador brasileiro. Eu estou no Brasil, logo eu posso me tornar embaixador. Se eu me tornar embaixador, eu consigo acessar os arquivos mais secretos que estão lá na Ubisoft. Com isso, então, consigo prevenir que eles avancem pro futuro, para aquela guerra que vai acontecer. Eu acho que a gente não precisa conversar de guerras atualmente, né, já que vocês estão em paz. Mas, realmente é uma grande guerra. E é uma grande guerra que, infelizmente, os humanos não conseguem sobreviver. Porque a Ubisoft já tomou o controle de muitos de vocês, vocês nem sabem ao certo que já estão morrendo. É triste, mas eu posso inverter a polaridade de tudo isso da máquina que eles estão usando como matriz, a matriz da Animus. Vocês devem conhecer como que é a Animus, não conhecem? Então, nunca entrem numa Animus. Eu sei, é muito bonita, é confortável e dá vontade de conhecer seu antepassado, mas não façam isso. Beleza? Bom, enfim, se eu conseguir ser embaixador da Ubisoft Brasil, aí eu posso acessar os arquivos, torná-los fúteis papéis e com isso, então, salvar vocês. É uma boa. Bom, esse aqui vai ser o vídeo então, que eu vou utilizar para tentar ser embaixador. Só espero que a Ubisoft não veja os planos. Mas vocês podem ver. Menos a Ubisoft. Enfim. Bom, eu também posso usar esse amuleto para falar que eu sou um deles. Porque eu poderia contar até para vocês que a Ubisoft na verdade é abstergo. Já que no futuro ela se torna abstergo. Mas isso seria um spoiler, não é? Opa. Eu não disse nada, tá bom? E com isso, então... Exterminate! Exterminate! Eu acredito que o meu tempo tenha acabado aqui. Eu vou precisar sair. Fiquem sempre atentos a esse símbolo. Esse símbolo vai estar em várias partes de muitos jogos do Assassin's Creed. Não olhem para ele. Não entrem na TARDIS. E, por favor, tomem cuidado com os jogos. Eles são mais... do que vocês podem imaginar. Bom, meu tempo acabou, eu vou precisar correr, eu vou precisar ir pra tarde e tentar ser um embaixador da Ubisoft Brasil, e isso vai levar um pouco de tempo, e usem gravatas borboletas, elas são legais, usem sem moderação, elas são muito gentis e muito bonitas, deixa você com uma aparência incrível, tá vendo, ó? Sorriso bonito, gravata borboleta bonita, e com isso então a gente vai pra tarde. Ah, uma última coisa, cuidado com o assassino de número 6. Cuidado. Bom, o tempo acabou por aqui, então, tchau! Ah, por sinal, se vocês conhecerem alguém que seja ruivo, por favor, manda um contato pra Tardes, tá? Vocês devem conhecer qual é o número. Tchau! Ah, e outra coisinha. Em hipótese alguma, tentem se passar por um templário. Nem por brincadeira. A Ubisoft toma controle da sua mente e com isso você se torna um templário. Eu sei, é meio perigoso pensar nisso, né? Emocionante. Tchau! Ah! Mas uma última coisinha, essa é a última, eu prometo. Bom, se alguém perguntar sobre mim, vocês não sabem de nada. Só podem me chamar de Doctor. E se alguém perguntar meu nome, não respondam. Porque só me chamem de Doctor. Tchauzinho! Tardes, para o Rio de Janeiro! Hello? Alguém aí? Bom, acho que isso aí é uma gravação. Enfim. Eu não sei onde eu tô, mas eu sei que eu vou ter que voltar aqui algum dia. Ah, por sinal, se vocês conhecerem algum dia uma empresa chamada Abstergo, não confiem nela. Essa é uma empresa do planeta Abstergorum. E eles são muito bons em reviver o seu passado e fazer você gostar disso. Porém, eles comem e devoram o seu tempo e espaço. Por isso, recomendo que vocês não utilizem nenhum aparelho de Abstergo, tá bom? É isso aí. Eu vou precisar voltar pra onde eu tava, que eu não lembro, na verdade. Ah, essas viagens de tempo me deixam com dor de cabeça.